Isso é o que acontece quando você gira uma palha de aço incandescente, uma brincadeira raiz dos anos antigos. Agora, o que será que acontece se a gente girar uma palha de aço incandescente com uma furadeira? Bora testar no vídeo de hoje. E atenção, pessoas com fotossensibilidade, não aconselho que assistam esse vídeo porque as imagens podem gerar algum distúrbio. Lembrando, estamos em um ambiente controlado, com todas as medidas de segurança. Não tentem reproduzir isso na casa de vocês. Tá pronto, Ramon? Tô pronto, ansioso. Abriu o portal do Doutor Estranho. Caraca, irmão! Acho que Porra, merece mais uma, hein? merece mais uma, foi muito rápido isso. Doutor Estranho, 3, 2, 1. No! Mano! Que brincadeira divertida, pena que é rápido.